Hobbes! Estou pronto! Esqueci uma coisa! Agora estou pronto! Estou tão animado pra ir ao mundo da luva! Melhor encontrar o Patrick antes que ele esqueça que dia é hoje! Ou... Volta depois que o meu despertador tocar! Meu sono de beleza é importante! Eu não iria por aí se fosse você, Bob Esponja. Tem um engarrafamento bloqueando a estrada. O quê? E como todo mundo vai comer no Siri Cascudo? Não vai. Veja você mesmo. Estou preso aqui com os donos dos restaurantes rivais, Balde de Lixo e Siri Cascudo. Parece a oportunidade perfeita para produzir um documentário sobre o melhor restaurante da Fenda do Biquíni. Boa ideia! Um filme sobre o quanto a comida do Balde de Lixo é gostosa vai arrecadar milhões. Você sabe que eu estava falando do Siri Cascudo. Se alguém vai no Balde de Lixo, com certeza é por engano. Enfim, os oficiais estão investigando de onde surgiram os pregos que causaram toda essa confusão. Talvez o seu siriguejo possa ajudar. Ele recebeu um caminhão cheinho de pregos, então deve entender bem do assunto. Mas vai ter que ficar pra outra hora, Sandy. Eu e o Patrick vamos ter o melhor dia de todos lá no Mundo da Luva. Você quer vir junto? Obrigada, mas ninguém vai pôr uma luva nessa esquila aqui. Prefiro a emoção de uma boa malhação e patos de borracha. Mas se tiver um tempinho livre, queria ajuda pra me livrar de umas tralhas que estão no meu jardim. Conta comigo, Sandy. Essas tralhas não vão se livrar de mim. Eu fiquei menor ou os tigres ficaram maiores? Ótimo trabalho, Bob Esponja! Meu jardim tá mais bonito que um sapo de peruca! Divirta-se com o Patrick! Tão amada Fenda do Biquíni, o local mais perfeito do universo. Lá, bom dia, melhor amigo. Está pronto para nossa aventura maravilhosa? Claro que sim! Até passei a noite fingindo que tinha mãos. Alguns segundos depois... Olha, Patrick, gente descolada. Oi. Né? Queria poder fazer coisas legais. Ué, essa carroça acabou de aparecer do nada. Quem liga? Não, ainda não é nada legal. Hã? Posso ficar com isso? O quê? Essa velharia? Cheia de magia e mistério? Permita que eu me apresente. Sou Madame Cassandra, fornecedora de tesouros perdidos dos Sete Mares. Somente aos que pagam. Bolhas de sabão mágico,
realizam seus sonhos. Dizem que essa coisa de fazer bolhas transforma você em quem quiser ser e te dá aquilo que desejar. Olha, é só lançar seu desejo aos céus. Nunca funcionou comigo. Uma hora depois... Eu desejo... Balões! Tá bom. Meu primeiro pedido vai pro meu grande e melhor amigo que ama balões. Eu quero que o meu amigo Patrick tenha a aventura mais balãozuda da vida dele. Balões! É tão difícil assim pedir um pouco de paz e tranquilidade. Como eu vou pintar minha nova obra-prima com vocês dois gritando sem parar no meu ouvido? Eu quero que a arte do Lula Molusco seja finalmente apreciada por todos. O que estão aprontando? Espere um pouco. Eu quero que o mundo inteiro veja o quanto a Sandy é incrível. Esponja, bela bolha! 3 horas depois... Ei, Bob Esponja, o que significa quando diz somente aqueles de coração puro podem usar o poder das lágrimas da sereia? Acho que significa que era meu destino fazer bolhas com esse sabão. Peraí, também diz... Propriedade do rei Netuno. Não deve ser usado por mortais. Use com moderação. O que a gente fez? Quem imaginaria que uma poção mágica de uma vidente misteriosa numa carroça suspeita faria algo assim? Pois é, não tinha como prever. Espera aí, Patrick! Você virou um balão! Quem me dera! Se eu fosse um balão, ia fazer coisas legais como essa! E essa! E essa aqui! Viu só, Bob Esponja? Oh! Eu sou um balão! Deve ser por isso que eu tô cheio de gases! Temos que achar nossos amigos e ver se eles estão bem! Ainda bem que o Lula Molusco é cabeça fria. Senão, ele ia ficar bem irritado com isso. Minha pedra! Minha bela e gigante pedra! Só sobraram minhas... Oh, não! Minhas notas adesivas gigantes sumiram! E agora? Como eu vou lembrar de comprar mais notas adesivas gigantes? Não se preocupe, Patrick. Sei que as suas notas adesivas estão por aqui... ou por lá... ou quem sabe ali. Ai, parece bem quebrado. Espera aí! Talvez isso tudo seja um experimento da sede que deu errado! Aposto que é culpa dela! Acho que não, Patrick. Os experimentos da sede sempre deixam cheiro de nozes no ar. Eu só sinto... bafo de esponja e... cheiro de sabão. É mesmo. Só coisa da boa. Mais geleia! Ah!
Pedido pronto! Tô voando! Ah, o Siri Cascudo, não! Onde as pessoas valentes da Fenda do Biquíni vão comer agora? E sem o seu siriguejo, quem vai esvaziar as carteiras delas? Preciso corrigir isso. Tire suas mãos trêmulas de cima de mim. Sou muito inteligente para acabar assim. Idiotas multicelulares! Graças a vocês, a Fenda do Biquíni está um puro caos! Meu restaurante está de cabeça para baixo e meu pobre Mancha sumiu! Podiam pelo menos ter me chamado! Isso tudo é tipo minha praia! Correto! Oh, não! Me desculpe, Plankton! Vamos corrigir isso tudo! Faça isso logo, antes que alguém como eu resolva tirar vantagem desse caos! Correto! Por que você só repete isso? Seu disco rígido deu defeito? Incorreto. Ei! Aqui, meus pequenos tolinhos. Meus fofinhos adoráveis. Vocês sobreviveram à calamidade. Ah, Madame Cassandra! A gente estava se divertindo quando sem querer exagerou nas suas bolhas de sabão e destruiu a Fenda do Biquíni! Agora nossos amigos sumiram! Tem geleia pra todo lado! E sinto falta do meu Garyzinho! Ah! Isso é perfeito! Essa não é uma geleia comum, Bob Esponja. É a geleia cósmica, a cola da realidade. Sua extravagância de bolhas deve ter criado furos pelo universo, espremendo a geleia para fora e sugando seus amigos para mundos novos e estranhos. Foi exatamente o que eu pensei. Você precisa me trazer o máximo de geleia que conseguir para eu estudar ela e... ajudar a reverter essa bagunça. Afinal, parte da culpa é minha por ter dado a você uma poção mágica tão forte por acidente. Faz sentido. Sem sombra de dúvidas. Ótimo! Agora salte nos portais que abriram por toda a cidade. Posso usar parte da geleia para criar fantasias cósmicas para você, cada uma ligada a um portal. Quanto mais geleia trouxer, mais portais poderá visitar. Está pronto? Estou pronto! Vamos salvar a Fenda do Biquíni das consequências, mesmo que involuntárias, das nossas ações. Ache o portal que combina com a sua fantasia. Quando achar seus amigos, use essa varinha de bolhas mágica para trazê-los de volta. Minha nossa! Vocês devem estar se sentindo culpados, eu pareço, né? Até um rancheiro que guarda o gado. Será que tem um nome? Um dos nossos amigos pode estar do outro lado desse portal. Vem, Patrick. Temos que resgatá-los. É nosso dever como amigos. Tenho a impressão de que a gente não tá na Fenda do Biquíni. Parece mais com... o Velho Oeste! Oh! Oh!
colega. Tô procurando o meu parceiro, o seu siriguejo. Tem essa altura, é vermelho e ama dinheiro. Problemas com siri, é? Melhor falar sobre isso com a xerife em Manta Fé. Foi bem divertido. Sim, vamos entrar na fila. Não sei o que a Cassandra quer com isso aqui. A única coisa que eu sei fazer com geleia é sanduíche. Patrick, a Cassandra sabe o que está fazendo. Se ela disse que precisa da geleia para recuperar nossos amigos, então vamos levar geleia para ela. Esponja, o que você viu? Água? Refri? Refri com água? O que você viu? Mexilhões, que pequeno! A gente não vai caber lá! Por que a gente tem que ser tão grande? Não, mas não é pequeno, Patrick. Não é? Só está muito, muito distante. Estamos salvos, Patrick! É a senhora Puff! Se alguém sabe onde o seu siriguejo está, é ela! Vamos atrás dela! Acho que ela não reconheceu a gente aqui, apesar de já conhecer a gente. Aqui a gente tem que se apresentar pra ela como a gente se apresentou da primeira vez que ela conheceu a gente, sabe? Não! Siga essa parafernália! Um pouquinho faz bem. Essa bala tá fazendo no meio do deserto. Ela caiu da carroça da senhora Puff. Mais geleia. Experiências de quase morte nesse rancho. O calor do Velho Oeste te pegou. Aquela é a senhora Puff? O que ela tá fazendo ali sozinha? Adoro coxinha. Opa, estranhos! Vieram a pé? Isso é muito perigoso. Vocês poderiam ter desidratado no piscar de olhos. Fico cheia de gás só de pensar nisso. Eu fico com gases com comida de caracol. Olá, meu nome é Bob Esponja e esse balão aqui é o Patrick. Estamos procurando por um amigo, o seu siriguejo. Mas pode ser que ele não se chame seu siriguejo. Talvez ele use outro nome por essas bandas. Ah, tipo Jeremias. Ou Filomena. Ou Capitão Garras. Ou Ronaldo. Um caranguejo sem nome. Tente Manta Fé. Todo mundo que não tem algo vai pra lá.
Pode nos dar uma carona, é? É uma escola de equitação, não um serviço de táxi. Se passar no teste, vai poder tirar sua carteira e cavalgar você mesmo. Minha própria habilitação. Quando estiver pronto, me encontre do lado do cavalo marinho. Vamos ver se consegue ficar montado até chegar em Manta Fé. Senhora Puff, quer dizer, professora, eu tenho que confessar que já fiz alguns testes e eu não sou muito bom com avaliações. Então, dá pra pular essa etapa? Oh, que besteira, Bob Esponja. Um rodeio nunca machucou ninguém que sobreviveu. Preparar, apontar e já! Esponja, solte! Monta aí, Esponja! Conseguiu 35,7 pontos! Ufa! Essa foi por pouco! Continue assim! Bob Esponja, cuidado! Essa passou perto! Não me faça ligar com a minha seguradora! Muito bem! Continue saltando! Quem? Vermelho significa parar! Uau! Sua nota é 6. De 7! Só tá faltando um ponto. Oba! Posso repetir o teste? Achei tão divertido. Oh, não. Não precisa. Não percebi que se divertiu. Diversão vale um ponto extra. Tome sua carteira. Valeu, parceira. Uma habilitação. Bob Esponja! Espera aí! Acho que ela não pode! Essa habilitação somente me permite cavalgar em cavalos marinhos ou derivados deles, com a exceção de... Aqui não fala nada sobre dirigir barcos. Bom, quando os barcos forem inventados, é só fazer o teste de novo. Chegamos em Manta Fé, meu amigo flutuante. Tô morrendo de dor só de ver você cavalgar. Olha, é a Sandy. Quer dizer, é a xerife. Não sou azedo, eu sempre tomo banho. E procuro meu amigo, o seu siriguejo. Você viu ele? Ele tem lindos olhões saltados e perninhas pequenininhas. Eu tô de folga pro duelo, colega. Mas, ó, se você me vencer, talvez eu ajude com o caso. Você topa? É bom você arrumar um canudo e ver se não tá furiado. A gente vai pra um combate de refrigerante de gato. Não existe criatura marinha que beba mais refrigerante do que eu. Você vai chorar mais alto que um bebê sem chupeta. Bandidos de geleia! Thank you.
acha que pode ir nas colinas cactinas e arrumar um pouco de suco de cacto? Quanto mais cedo a gente terminar o duelo, mais rápido eu posso ajudar no seu caso. Relaxa, xerife. O delegado Bob Esponja... E o delegado Balão Patrick... Vão tratar disso. Doce e grudento. A pizza se cascudo é a pizza pra você e eu. Não gosto de cactos, usos. São tão feios. Eles são verdes, suculentos e espinhosos. Parece um pepino que machuca a boca quando a gente morde. Não se preocupe, Patrick. Vamos embora assim que acharmos mais suco de cacto. Oh-oh! Eu acho que quer duelar. Estranhamente familiar pode nos ajudar? Olá, senhor! Sou o Bob Esponja Calça Quadrada. Já nos conhecemos? Opa, cowboy! Foi mal. Não me lembro de você. Desculpe, mas ouvi que você quer entrar nos negócios das bebidas de cacto. Tem que ter coragem. Sugiro que procure a ajuda de um guia. Com um suave pagamento de 70%, posso dizer onde vocês vão achar os cactos mais suculentos. Como estão em falta, todos pagam uma fortuna por eles. 70%? Isso me parece estranho. Ah, perdão. Eu disse 70? Quis dizer 80, é claro. Negócio fechado. É só seguir reto até chegar nas colinas cactinas. E não tente passar a perna no seu guia, hein? Afinal, 90% do seu negócio é meu. Venha, Patrick. Vamos procurar os pepinos espinhentos. Olha, uma velha placa de aviso. Tá escrito... Colinas cactinas, espinhos, calor mortal, bandidos e areia movediça. Aproveite. Parece bem perigoso, Bob Esponja. Talvez tenha um cavalo marinho por aqui em busca de um condutor licenciado. Minha nossa, aquele cacto tá longe, hein?